Olá, estourado, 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 estourado. E aí, beleza? Aqui quem fala é Tio Bu. E aí, beleza? Aqui quem fala é Tio Bu e vamos começar mais uma jogatina. Vamos destruir Balaço em Paladins. Paladins é um shooter, né? Um FPS misturado com MOBA. Ele não precisa de ter explicação, ele é um 5 aí sendo jogado, né? E vocês vão ver aí, muita gente falou que durante o tempo ele era Overwatch de pobre, porque ele é gratuito, né? No entanto, você vê que a base de jogadores do Overwatch está diminuindo, né? Não estou falando que o jogo é ruim, não. Está diminuindo. E Paladins continua com uma base fiel de jogadores. Quando você está jogando jogo rápido, eu não fico jogando ranqueada. Porque eu também não sou top de linha, então eu prefiro não jogar ranqueado e não atrapalhar o ranking dos caras lá. E eu fico aqui na minha, aqui só jogando o meu casual. Siege. Select a champion. O de Victor não tem suporte e eu não quero nem Victor. saber se tem suporte. Reforço de partida. Ah, tem espaço de batalha. Vamos continuar partida. Customize your champion. You can't intimidate me. Esse é um jogo com uma das comunidades mais tóxicas que existem. We will fight. We will die. We will respawn. Mas ainda dá pra jogar. Enemy spotted. The battle is about to begin. Vamos lá. Que isso, rapaz? Mas tem tanque mesmo?
Vamos lá, empurra a carroça agora. Tá, caiu. É, ele não deu. Beleza, conseguimos. Dois pontinhos aí, ó. Então a gente vai lá, domina a base, pega a carroça e leva até a base inimiga. Domina o ponto. Time bom aqui, ó. Ou na verdade o outro time é ruim, porque a galera tá de dano, eu de dano. Ah, mas tem um suportezinho, mas tá eu de dano. A Vivian de dano. A Tira de dano. Fúria de suporte e Andros de flanco. E pelo jeito tá jogando muito bem. Segurou a bronca ali. Quanto dano o FPS tá. Tá dando rebento. Vou tentar aí. Arrebenta! Tá indo na fé, velho. Cadê o raio do seu cavalo, mano? Tá indo na fé. Ah, o que me matou ainda morreu ainda. Tá bom. Tá bom. Do meu balaço ali, sem vergonha, dá o spring.
difícil, mas não é possível. Agarrada, agarrada, agarrada é violento. Agarrada é a mesma coisa da espada do Shin. Mais dois pontinhos. Vitória! Isso foi fácil, hein? 12 minutinhos de vitória. Isso foi fácil, o time detonou. Cara de rio, ele teve uma boa atuação. Melhor jogada foi a dele. Eu entendi. Ele foi melhor em danos, vamos lá ver. Matei 11, morri 4 e assisti 14. Pô, tudo bem pra caramba. Ah, Vivian, ó. Vivian mostrou que veio, hein. Matou 21, morreu 1 e assisti 14. Deu 22 sequências. Que isso, hein? Que isso, hein, Vivian? Jogou demais, hein? Edu Bezalbert. Jogou bem, cara, jogou bem. Jogou fino. Vamos lá. Vou pegar um herói diferente agora. Essa skin da fúria de robô tá muito legal. Vou de tanque, cara. Ah, não, já tem tanque, eu tenho um de suporte, então. Sério. Sério. Então, de suporte um pouco. Vamos ver como é que é a skill. Mata-mata, mano. Agora que eu vi, eu fui de séries, cara.